Muitos estão chegando, você pode levantar as suas mãos e adorar a Deus. Ele está dizendo hoje para a tua vida, eis que eu farei uma coisa nova. Já está saindo a luz. Assim diz o teu Deus. A promessa está de pé. Lembra quando te chamei? As promessas que eu te fiz? Ainda não cumpri todas. E digo, prepara. Aleluia, o Espírito de Deus está sobre este lugar. Aleluia. Cantor, olha aqui para mim. Faz assim com a tua mão. Eu nunca te vi. Eu não te conheço, mas Deus te vê toda hora. Aleluia. Quando você estava louvando aqui, sabe o que eu via? Eu via você sobrando, subindo uma escada de ferro. E o Senhor dizia assim: que Ele está trabalhando na tua vida espiritual. O Senhor diz assim: prepara, porque tu vai andar nas asas de ferro. Eu via você subindo a escada de um avião. E você tem um desejo muito grande de ser uma pessoa usada por Deus, de andar para todo esse lado. E Deus fala: prepara, está chegando o tempo. Prepara, porque a unção que Deus te deu no ventre da tua mãe foi uma unção diferenciada. Porque o inimigo lutou desde o ventre da tua mãe para que tu não estivesse aqui hoje, para que você não viesse à terra. Mas o Senhor já tinha um projeto traçado para a tua vida, e Ele não permitiu que Satanás tocasse na tua vida. E Ele está dizendo nessa hora que Ele faz coisas novas na tua vida. E nós vamos estar orando onde os pastores estão. Nós vamos estar orando com a posição de mãos. Eu creio. Se você, aleluia, aleluia. Rosana, vem cá, te dá um e não consegue mais orar. Vai adorando a Deus, vai adorando. Pensa que teus inimigos te salvarão. Vai adorando, mas uma coisa, no nome do Senhor. Eu quero ser a promessa do teu Espírito. Agora na segunda casa, em nome de Jesus, recebe a unção do Senhor. Em nome de Jesus, seja cheio. Deus está te enchendo com poder, com unção, com fenômeno. Em nome de Jesus, Deus é este, o Senhor de Jesus. Batiza, Batiza, Senhor. Batiza, eu creio. Glória na segunda casa. Será maior. Aleluia. Glória a Deus. Glória a esta maravilha. Jesus. Tome posse na tua bênção. Oh, aleluia. Deus já está para todos.
Você vai continuar adorando a Deus, porque nós estamos agora
madeira. Então em todo tempo seja alvo as nossas vestes e nunca falta um óleo sobre a nossa cabeça. O óleo foi derramado nessa noite, irmão. Então não vamos deixar de faltar sobre a nossa vida, viu? Vamos continuar porque estamos aguardando o arrebatamento da igreja. E vou usar as mesmas palavras que o pastor usou. Se nós não encontrar aqui, nós vamos encontrar lá no céu. Amém, irmãos? Amém? Glória a Deus. Então, deixa que eu dou um abraço a você. Que Deus continue abençoando. Bom, Deus abençoe, pastor. Tio de oração, todas as irmãs, todos vocês estão aqui. Que Deus continue abençoando. Viu? Depois você conta aí as novidades de vida. Depois você conta aí as coisas novas que vão acontecer na sua vida. Coisas novas e coisas assustadoras. Irmã que louvou. Pensa assim com a tua mão. É bom, vai se surpreender com algo, viu, irmão? Não me surpreende, não. Mas o que é emoção? Assustando e alegrando.